oi gente na aulinha de hoje nós vamos fazer um casaquinho com capuz olha tamanhinho um a três meses tá ele ficou com 24 centímetros de comprimento 45 de contorno de peito e 20, 22 centímetros de de manguinha, ok? Olha, fiz aqui uma brincadeira com os botões coloridos para dar aí um, um diferencial na nossa peça, né? Já que nós trabalhamos com uma única cor, nós podemos brincar aqui com os botões e já fica uma decoração e fica diferente. Eu usei o fio mais bebê e, para esse tamanho, apenas um novelo é o suficiente. Ok, pessoal? Vamos lá, então, a apresentação do material. Eu vou usar o fio Mais Bebê da Círculo, ele vem com 500 metros nesse novelo de 100 gramas, o tex é 200 e ele é 100% acrílico. Agulha de crochê recomendada de 2 a 2,5. Essa cor é a 33-34. Eu vou usar uma agulha de número 2. Vamos lá então e uma boa aula, a todos vocês. Eu fiz aqui para iniciar 68 correntinhas e usei agulha de número 2,5. Fiquei aqui com 29 centímetros faz as correntinhas bem soltinhas. Agora eu vou usar para fazer o meu trabalho a agulha de número 2, tá? Se o seu ponto for apertado, aconselho a colocar as correntinhas, fazer as correntinhas com a agulha de número 3 e o restante do trabalho com a agulha de número dois e meio, tá? Então vamos lá. Eu vou subir aqui três correntinhas. Fiz 68, faço mais três e vou contar a partir da agulha. Um, dois, três, quatro. Na quinta correntinha, eu vou começar a trabalhar os meus pontos altos. Com as três correntinhas aqui, eu já fiquei com dois pontos altos. Eu vou fazer no total dez pontos altos. completando aqui dez pontos altos um ponto alto em cada correntinha vou para a próxima correntinha e vou fazer um ponto alto duas correntinhas e outro ponto alto na mesma correntinha fizemos aqui um vizinho onde nós vamos fazer os nossos aumentos primeiro cantinho de aumento. Vou para a próxima correntinha, vou começar a trabalhar novamente em ponto alto e vou fazer agora 12 pontos altos a partir desse primeiro. O ponto alto do lequinho aqui eu não conto, tá? Então vamos lá, 12 pontos altos agora. Olha, fiz aqui então doze pontos altos. Vou fazer outro lequinho de aumento aqui. Olha, faço um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto, tá? Vamos chamar de lequinho esses vizinhos aqui que vocês já entendem que são aonde nós vamos fazer os aumentos, né? Agora eu vou começar a trabalhar novamente em ponto alto e vou fazer 20 pontos altos, um ponto alto em cada correntinha, fazendo o total de 20 pontos altos. Agora vamos lá. Completando aqui então 20 pontos altos, vou para a próxima correntinha. Vou fazer meu outro lequinho, onde nós vamos fazer o aumento. Então, na mesma correntinha, eu faço um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Vou para a próxima correntinha, vou começar a trabalhar em ponto alto e agora vou fazer 12 pontos altos. Completei 12 pontos altos. Vou para a próxima correntinha e vou fazer outro lequinho: um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto, tudo na mesma correntinha. E agora que me sobraram 10 correntinhas, onde eu vou fazer 10 pontos altos para terminar a minha carreira. Um ponto alto em cada correntinha. Vamos caminhar assim até até o final da carreira. Olha, gente, primeira carreira terminada e ficou assim: nós iniciamos por aqui, uma das partes da frente, o lequinho, a primeira manga, o lequinho, as costas, o leque, a outra manga e a outra parte da frente, com o lequinho aqui. Então são quatro lequinhos no total, tá? Para as iniciantes aí entenderem o que estão fazendo. É um casaquinho aberto, as duas partes da frente, as duas manguinhas e a parte das costas, tá? Agora vamos para a segunda carreira. Eu faço uma correntinha para virar. Eu vou trabalhar em ponto baixo pegando a laçadinha de trás do meu ponto, tá? Então vou caminhar, olha, sempre pegando a laçadinha de trás do meu ponto e vou fazer um ponto baixo para cada pontinho até chegar aqui no último ponto antes das duas correntinhas do meu leque, tá? Ali nós vamos fazer, vou ensinar para vocês como nós vamos fazer o aumento nesse trabalho. Então aqui eu tenho o último ponto antes das duas correntinhas do leque. Nesse último ponto, pegando também a laçadinha de trás, eu vou fazer dois pontos baixos. Aqui eu vou fazer o meu aumento. Entro dentro do lequinho das duas correntinhas e faço dois pontos baixos dentro do lequinho. Vou para o próximo ponto alto, olha pegando agora novamente na laçadinha de trás. Aqui eu vou fazer dois pontos baixos. Então, um ponto antes das duas correntinhas eu faço um aumento e um ponto depois das duas correntinhas eu faço meu outro aumento, tá? E agora eu continuo, olha, percorrendo em ponto baixo, pegando somente a laçadinha de trás do meu ponto. Até chegar no próximo lequinho. Olha, já estou chegando novamente. Vejam, estou um ponto antes das duas correntinhas. Então nesse ponto eu faço dois pontos baixos, pegando a laçadinha de trás. Agora tenho o espaço do meu lequinho aqui. Dentro do espaço eu faço dois pontos baixos. No próximo ponto eu vou fazer outro aumento. Um ponto antes e um ponto depois. Na carreira do ponto baixo nós vamos fazer o aumento, tá? E agora continuamos, olha, um ponto baixo em cada pontinho até eu chegar no outro lequinho. Vamos lá, então, sempre pegando a laçadinha de trás do ponto, tá, gente? Estou chegando novamente olha. O último pontinho aqui antes das duas correntinhas e nele eu vou fazer dois pontos baixos pegando a laçadinha de trás entro dentro do lequinho faço dois pontos baixos no próximo pontinho lá na laçadinha de trás faço dois pontos baixos que é o meu aumento tá um ponto antes e um ponto depois nós fazemos o aumento e agora vamos continuar a até o próximo lequinho, onde nós vamos fazer outro aumento, vou mostrar para vocês até o final da carreira para que as iniciantes não fiquem com nenhuma dúvida. Então, novamente, ó, tenho aqui o meu lequinho um ponto antes das duas correntinhas. Eu estou aqui, ó, no último ponto antes das duas correntinhas. Nele, eu faço o meu aumento. Dois pontos baixos. Dentro do lequinho, dois pontos baixos. E um ponto depois, dois pontos baixos, que é meu outro aumento. E agora, eu vou caminhar fazendo um ponto baixo em cada pontinho, pegando sempre a laçadinha de trás até o final da carreira. Vamos lá então. Estou chegando aqui ao final da carreira e o último pontinho, vocês podem pegar normal ponto e fazer o ponto baixo para ficar mais firme a nossa lateral. Vamos virar o trabalho. Nós vamos trabalhar daqui para frente uma carreira em ponto baixo e uma carreira em ponto alto, sempre pegando a laçadinha de trás do meu ponto, tá? Então, vou lá no primeiro pontinho, na laçadinha de trás, subo três correntinhas. E vou caminhar fazendo um ponto alto para cada correntinha até chegar no meu lequinho de aumento. Vou mostrar para vocês a carreira de ponto baixo. Eu já mostrei para vocês como nós vamos fazer, e toda vez que nós fizermos a carreira de ponto baixo, nós vamos fazer o aumento. E agora eu vou mostrar para vocês como nós vamos trabalhar na carreira do ponto alto. Tá? Na carreira do ponto alto, nós vamos percorrer um ponto alto em todos os pontos até o último pontinho. Olha, fiz um ponto alto até o último ponto. Aqui eu tenho os dois pontos baixos que eu fiz no espaço do lequinho aqui das duas correntinhas. Nesses dois pontos baixos eu vou fazer outro lequinho. Então pegando aqui na laçadinha de trás, olha, eu faço um ponto alto, duas correntinhas. Vou no outro ponto baixo, eu tenho dois aqui. Faço outro ponto alto. Tá? fizemos outro lequinho aqui. E continuo. Aqui eu não faço o aumento. Só na carreira do ponto baixo. Aqui eu só venho acompanhando ponto sobre ponto e quando eu chego no espaço que eu fiz os dois pontos baixos aqui do meu lequinho, eu faço outro lequinho, tá? Vamos fazer mais uma vez, para não ficar nenhuma dúvida, eu vou parar sempre nos dois pontos baixos de dentro do vizinho, tá? Ó, tenho dois pontinhos baixos aqui dentro desse lequinho. Então, nele é que eu vou fazer um ponto alto, duas correntinhas. Vou para o próximo pontinho baixo e faço outro ponto alto. Tá? Ah, Nos dois pontos baixos que eu fiz dentro do, do vizinho aqui é que eu vou trabalhar um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Faço um ponto alto em cada ponto baixo, separado por duas correntinhas. E continuo. Vamos percorrer assim então até o próximo vizinho onde eu vou mostrar para vocês novamente para não ficar nenhuma dúvida, tá? Eu, novamente chegando Se vocês tiverem dificuldade, vocês podem marcar esses dois pontinhos baixos. Olha, aqui eu tenho mais um pontinho que foi onde eu fiz o aumento da carreira anterior. Então eu trabalho em ponto alto também. Eu vou trabalhar o meu lequinho nos dois pontos baixos que, que ficam aqui dentro do lequinho, tá, gente? Então, vou no primeiro ponto baixo, faço um ponto alto, faço duas correntinhas, vou no próximo ponto baixo e faço o ponto alto, tá? Eu trabalho nos dois pontinhos baixos que eu fiz dentro do lequinho. Prestem bem atenção nisso para não ficar errado o trabalho. Vai ficando assim, ó. E assim vamos percorrer então mais uma vez aqui nesse outro lequinho e vamos completar a nossa carreira, tá? Vamos lá, então. Olha, chegando aqui ao final da carreira, o último pontinho alto também eu posso. Fazer normal, sem pegar na laçadinha de trás. Eu trabalho ele normal, tá? E a repetição, gente, é somente essa: carreira de ponto baixo, carreira de ponto alto. Agora nós vamos fazer a carreira do ponto baixo. Vou fazer até esse primeiro lequinho aqui com vocês para relembrar, porque nós já fizemos, né? Então faço uma correntinha, viro e venho trabalhando em ponto baixo, pegando na laçadinha de trás do meu ponto. Todas as carreiras nós vamos trabalhar pegando a laçadinha de trás, a do ponto baixo e a do ponto alto também, tá? Na carreira do ponto baixo, lembrem que nós vamos fazer o um aumento no último pontinho antes de chegar nas duas correntinhas do lequinho. Ó, cheguei no último pontinho. O que eu vou fazer? Nele eu vou trabalhar dois pontos baixos. Tá? Venho aqui, olha, dentro das duas correntinhas faço dois pontos baixos. Esses dois pontos baixos que eu faço aqui dentro da das correntinhas que as iniciantes, se tiverem alguma dúvida, pode marcar, porque na outra carreira nós vamos fazer o vizinho nele, né? Em um ponto baixo, nós fazemos um ponto alto, duas correntinhas, e no outro ponto baixo, outro ponto alto, tá? Olha, agora eu fiz os dois pontos baixos no ponto alto seguinte. Eu vou fazer o meu aumento, ó, faço dois pontinhos no mesmo ponto e continuo ponto baixo em cada pontinho pegando sempre a laçadinha de trás e essa vai ser a repetição então do nosso trabalho o lado direito é esse se bem que esse pontinho ele fica bonito dos dois lados tá gente quando a palhinha crescer mais vocês vão Ver que ele fica bonito dos dois lados, mas eu vou usar aqui como lado direito. Fica esse relevo do ponto, tá? Então, aqui, pessoal, não tem mais o que ensinar. Se tiver alguma dúvida, vocês podem voltar o vídeo onde eu fiz a carreira do ponto baixo é sempre igual, e onde eu fiz a carreira do ponto alto também é sempre igual. E assim, nós vamos repetindo essas duas carreiras de ponto baixo e de ponto alto, uh, até ficar no total com 13 carreiras para esse tamanho, tá? E aí, eu volto para nós continuarmos, fechar a manga e começarmos a fazer o corpinho do nosso casaquinho. Tá? Vamos lá, então. Olha, gente, completei, então, minhas 13 carreiras, fiquei com nove centímetros aqui de. De palinha para esse tamanho e vai ficando assim, tá? Parei aqui na carreira do ponto alto. Olha o outro lado que eu falei para vocês que também fica bem, bem bonito, né? Eu vou usar esse lado em relevo aqui. Agora vamos fechar então a nossa manguinha. Eu parei na carreira do ponto alto. Vou fazer a correntinha virar o meu trabalho e vou fazer uma carreira de ponto baixo pegando a laçadinha de trás. Vou continuar trabalhando da mesma maneira, tá? Vamos fazer então um ponto baixo em cada correntinha pegando a laçadinha de trás até chegar nesse primeiro lequinho. Vamos lá então. Estou chegando aqui no espaço das duas correntinhas e vim percorrendo em ponto baixo. Pontinho sobre pontinho. Entro aqui nesse espaço e faço um ponto baixo. Dentro do espaço do meu lequinho. Eu vou fazer cinco correntinhas agora. Essas correntinhas eu vou fazer para dar um pouquinho mais de abertura na saia, no corpinho do meu casaquinho, tá? Pulo todo esse espaço da manguinha, venho aqui no outro lequinho, olha, e faço um pontinho baixo. Fechamos então a nossa primeira manguinha. Agora eu continuo percorrendo um ponto baixo em cada pontinho sempre trabalhando na laçadinha de trás. Observem agora, nós estamos percorrendo as costas do nosso casaquinho. Vamos trabalhar assim até chegar ao próximo lequinho, tá? Vamos lá então. Estou aqui chegando novamente ao meu outro lequinho, e eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz desse lado para nós fecharmos a outra manguinha. Então, entro dentro do lequinho e faço um ponto baixo. Vou fazer agora cinco correntinhas. Vou pular todo o espaço da manguinha e vou para o próximo lequinho dentro dele: um ponto baixo. Olha, vejam, fechamos a segunda manguinha, estamos com as duas manguinhas fechadas. E agora eu vou percorrer um ponto baixo para cada ponto até o final da carreira, sempre acompanhando o ponto e pegando a laçadinha de trás, tá? Vamos completar assim a nossa carreira. Vamos lá então. Estou chegando aqui ao final da carreira. Vou fazer o meu último ponto baixo. Vou virar a, o meu trabalho e vou continuar. Olha, subo três correntinhas e vou continuar trabalhando, acompanhando o ponto. Agora vou fazer a carreira em ponto alto, sempre pegando a laçadinha de trás do meu ponto. Olha, continuei, então, acompanhando o ponto, sempre fazendo um ponto alto para cada ponto, pegando a laçadinha de trás, tá? Agora, aqui, eu tenho as cinco correntinhas que eu fiz aqui de espaço para fechar a minha manguinha. O que eu vou fazer? Eu vou trabalhar um ponto alto em cada correntinha, normalmente, olha. Vou correntinha e trabalho um ponto alto em cada correntinha. Já trabalhei nas correntinhas, agora eu vou lá na laçadinha de trás e continuo trabalhando meu ponto alto, tá? Então, gente, vamos completar assim a nossa carreira. Quando eu chegar aqui nas cinco correntinhas, eu trabalho um ponto alto em cada uma, e continuo em ponto alto, pegando a laçadinha de trás do meu ponto. Depois que eu completar essa carreira, eu viro o meu trabalho e vou fazer uma carreira só em ponto baixo, pegando a laçadinha de trás, igualzinho nós fizemos todas essas daqui, tá? Então, agora uma em ponto alto e uma em ponto baixo, pegando a laçadinha de trás, tá? Vamos lá, então. Olha, gente, então terminamos a carreira de ponto alto e de ponto baixo. Agora vamos fazer um pontinho fantasia para fazer aqui a saia do nosso casaquinho. Eu vou vir aqui, vou fazer um ponto baixo e duas correntinhas, meu primeiro ponto alto. Vou pular um ponto, vou para o próximo e faço um ponto alto. No próximo outro ponto alto. Agora eu estou pegando o ponto normal, tá gente? Não não pego mais a laçadinha de trás, estou pegando as duas laçadinhas. Dou uma laçada na agulha e venho aqui nesse pontinho que eu pulei, ó. Estico bem a laçada para não repuxar e faço o meu ponto alto. Vamos fazer o pontinho cruzado. Aqui, vocês prestem bem atenção, as iniciantes erram muito aqui nesse ponto cruzado, porque vocês têm que ver, olha, aonde vocês trabalharam o último pontinho. E depois pular um, tá? Porque geralmente vocês acham que esse aqui é que vai pular e, e tá fazendo errado. E aí o ponto não dá certo. Então, vem aqui, olha bem, olha. Esse pontinho eu já trabalhei. Vou pular o próximo. E vou fazer dois pontos altos. Laçadinha na agulha, volto lá no pontinho que eu pulei. Olha, estico bem a minha laçadinha para não repuxar o meu ponto e faço meu ponto alto. Novamente, olha, esse pontinho aqui eu já trabalhei, então vou pular o próximo. Vou fazer dois pontos altos. Dou uma laçadinha na agulha, volto lá no pontinho que eu pulei, pego o fio, estico bem, olha, na altura desse pontinho aqui. E agora eu faço o meu ponto alto. Olha que ele fique bem assim, bonitinho, esticadinho e não fique repuxando, tá? Vamos percorrer fazendo essa mesma repetição até o final da carreira. Vou fazer mais uma vez pulo um pontinho. Faço dois pontos altos, um em cada ponto. Volto no pontinho que eu pulei e faço o meu ponto alto. Tá? Vamos percorrer assim então até o final da nossa carreira. Vamos lá. Olha, terminei a primeira carreira e fica assim. Esse pontinho, gente, ele é múltiplo de três. É, mas para encaixar a primeira carreira, se em algum lugar vocês precisarem pular um pontinho a mais ou um pontinho a menos, não tem problema. Encaixando direitinho a primeira carreira, aí nós podemos continuar o nosso trabalho com tranquilidade, tá? E a repetição do ponto é somente essa carreira, tá? Gente, é somente uma carreira que nós vamos repetir. Então, eu vou virar o meu trabalho aqui. Sempre eu vou fazer um pontinho de borda. Olha, eu encerrei e comecei com um ponto alto, que é o pontinho de borda, e vou continuar. Olha, pulo um ponto. Vou para o próximo um ponto alto, no próximo um ponto alto. Volto no ponto que eu pulei e faço um ponto alto cruzando e esticando a minha laçada, tá? E continuo as pontinhas que eu já trabalhei. Então vou pular esse próximo. E vou para o outro. Faço dois pontos altos, volto no pontinho que eu pulei. Faço um ponto alto, esticando a minha laçadinha. Tiro duas laçadas, tiro duas novamente. Pulo um ponto, dois pontos altos. Laçada na agulha, volto no pontinho que eu pulei, faço um ponto alto cruzando e esticando a minha laçadinha. Ok, gente? A repetição é somente essa. Chego aqui no final da carreira, faço o ponto alto de borda, viro o meu trabalho, novamente subo três correntinhas e vou repetir. O ponto é só esse. É uma carreira... Só a repetição do ponto, vamos fazer esse, esse mesmo pontinho até ficarmos aqui mais ou menos com 13 centímetros desse ponto fantasia, medindo des, desde essa primeira carreira para baixo, porque depois nós vamos fazer a barrinha do casaquinho ainda, tá? Então vamos lá, somente repetindo o ponto, sempre um ponto alto de borda, tá, gente? Não esqueça, um ponto alto para começar e um ponto alto para terminar. E seguindo a mesma sequência do ponto. Vamos lá então. Olha, pessoal, eu terminei então. O comprimento, eu fiz 12 carreirinhas. Agora nós vamos fazer o pontinho barra aqui para finalizar. Fiz uma manguinha, olha. Depois eu faço a outra com vocês para explicar como eu fiz. Então agora, gente, o que eu vou fazer aqui é simplesmente uma carreira em ponto alto. Eu vou virar o trabalho, olha. Vou subir aqui três correntinhas, que é o meu pontinho de borda. Eu tenho três pontos em cada desenho do meu motivo. Então eu vou percorrer, olha, um ponto alto em cada pontinho, tá? Somente isso, gente. Cada pontinho eu vou fazer um ponto alto, que é uma carreirinha de base, para na próxima a gente começar a fazer o pontinho barra. Olha, eu vou em todos os pontinhos, sem pular nenhum, e vou fazer um ponto alto, ok? Então, vamos caminhar assim até o final da nossa carreira. Estou aqui chegando ao final da minha carreira. E trabalhei somente em pontos altos. Vou virar. Vou subir as três correntinhas. E agora, nós vamos trabalhar o pontinho relevo, um pego pela frente e um pego por trás. Então, eu dou uma laçadinha na agulha, olha, venho aqui, passo a agulha por trás do pontinho e trago ele para frente. Esse é o nosso ponto relevo, pego pela frente. Agora, nós vamos fazer um por trás. Eu passo a agulha na, na frente do ponto, levo ele lá para trás e faço o meu pontinho. Tá? E assim nós vamos caminhar. Olha, um ponto relevo pego pela frente, um por trás, um pela frente, um por trás. Vamos caminhar assim até o final da carreira. E nas próximas carreiras, nós só vamos acompanhar o ponto. Onde está pela frente, eu faço pela frente, onde está por trás, eu faço por trás. E vou fazer isso por algumas carreirinhas de pontinho barra até eu ficar com o comprimento que eu preciso para o tamanho que eu estou fazendo. Nesse caso, eu meço daqui. Até o final, e nesse caso é a cerca de 24 a 25 centímetros de comprimento. Tá, então vou fazer aí umas três, quatro carreirinhas do ponto barra. As próximas carreiras eu só acompanho, né? Onde está pela frente, eu faço pela frente, onde está por trás, eu faço por trás. Ok, vamos lá então. Olha, gente, terminei a barrinha então do meu casaquinho. Eu fiz por três carreirinhas, tá? Fiquei com 24 centímetros de comprimento aqui total. Vamos agora, então, fazer a outra manguinha. Eu vou vir aqui, olha, onde eu fiz aquelas cinco correntinhas, que eu tenho cinco pontos. No primeiro pontinho, vou colocar a minha agulha. Vou subir aqui. Duas correntinhas só para dar altura para eu começar a trabalhar o meu pontinho aqui na manga. Ao invés de pular um pontinho igual nós fizemos aqui no casaquinho, eu vou pular dois para a manga dar uma ajustadinha, senão ela vai ficar muito larga, tá? Então, olha, eu pulo um, dois pontinhos, vou para o próximo, faço um ponto alto no próximo um ponto alto dou uma laçadinha na agulha venho no primeiro pontinho aqui olha eu deixo um de espaço no primeiro eu volto e faço o ponto cruzando agora da mesma forma olha pulo um dois pontinhos no próximo eu faço um ponto alto no próximo outro ponto alto Volto no primeiro pontinho, depois dos dois pontos e cruzo. Novamente, esse aqui eu já trabalhei, pulo um, dois, vou para o próximo. Um ponto alto. Dois pontos altos. Laçadinha na agulha, volto no primeiro pontinho livre aqui, olha, depois dos dois pontos e cruzo. Ok, gente? E dessa forma, nós vamos percorrer por toda a carreira. Eu fiquei aqui nessa manguinha com 12 motivos do meu pontinho, tá? Então, vocês vão pulando de dois em dois. E se em algum lugar precisar pular só um para encaixar os 12 motivos, ok, não tem problema, tá? Vamos acomodar bem essa primeira carreira para depois seguirmos fazendo a nossa manguinha. Então vamos lá aqui na minha, em todos os pontinhos eu pulei dois e no último eu pulei somente um. Deu certo para eu fazer assim, tá? Então vamos lá terminar essa carreira agora. Olha pessoal, terminei então eu fiquei com 12 motivos dos pontinhos cruzados em volta da minha manguinha, tá? Então sempre que eu chegar aqui ao final eu tenho essas duas correntinhas eu vou fechar minha carreira nelas. Vou sempre subir duas correntinhas para iniciar a próxima e sempre vou virar. Eu vou trabalhar em carreiras de direito e avesso para o desenho ficar igual ficou aqui na parte do nosso casaquinho do corpo, tá? E aqui, gente, nós vamos trabalhar da mesma forma. Eu pulo um pontinho, vou para o próximo. Agora, aqui é somente acompanhando o pontinho. Olha, faço dois pontos altos, volto no pontinho que eu pulei e cruzo, fazendo um ponto alto. No próximo, pulo um pontinho. Agora eu só pulo um porque o desenho já está colocado e eu só vou acompanhar, tá bom, gente? Então eu pulo um, vou para o próximo, um ponto alto. No próximo, outro ponto alto. Volto no pontinho que eu pulei, faço um ponto alto, cruzando, esticando a minha laçadinha. E vou trabalhar igual eu trabalhei no corpinho, por toda a volta da nossa manguinha, tá? Vamos lá, então, terminar essa carreira. Da mesma forma, eu volto mais uma vez na próxima carreira para não ficar nenhuma dúvida, tá bom? Vamos lá, então. Estou terminando aqui a minha carreira. E vou fechar aqui na segunda correntinha que eu fiz para subir, né? Sempre eu fecho aqui na correntinha. Subo duas correntinhas, vou virar o meu trabalho. A única atenção que vocês precisam ter aqui, gente, é toda vez que termina uma carreira, sobe as duas correntinhas e vira o trabalho, tá? Porque o ponto, olha, é sempre igual, tá? Eu pulo um. Faço dois pontos altos, volto no pontinho que eu pulei, faço um ponto alto, cruzando bem soltinho para não repuxar, e assim eu vou. Pulo um, dois pontos altos. O ponto é igualzinho. Nós já fizemos no, no corpo do casaquinho, né? A única coisa que nós precisamos prestar atenção é sempre que termino uma carreira, eu faço as duas correntinhas e viro. Trabalho em direito e avesso. Eu vou trabalhar assim. Deixa eu contar aqui quantas carreiras eu fiz: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove carreirinhas, tá? Vou trabalhar por nove carreiras fazendo pontinho fantasia. E venho mostrar para vocês como eu fiz essa barrinha aqui no, no punho, que é um pouquinho diferente daqui, tá bom? Vamos lá então. Olha, pessoal, completei então aqui as nove carreiras. Agora nós vamos fazer o, o punho, né? Para vocês terem uma ideia de medida, gente, a manguinha total ela fica com 22 centímetros, tá? Então vocês podem medir aí, porque às vezes a gente tem diferença na tensão de ponto, né? Então ela fica com 22 centímetros. Aqui eu terminei então as nove carreiras. Agora, gente, eu vou fazer assim. Uh, eu vou pular. Eu tenho três pontos aqui no meu motivo, né? Dois pontos altos e um que eu cruzo. Eu vou trabalhar somente em dois pontos. Eu nem vou fazer a carreira do ponto alto como eu fiz aqui. Aqui eu acompanhei, porque não pode diminuir aqui embaixo, né? Agora, aqui no punho, eu quero dar uma diminuída, olha, para ficar o punho. Mais eh, apertadinho aqui. Então, para isso, eu vou trabalhar somente em dois pontos. Eu vou subir aqui as duas correntinhas na primeira carreira. Eu tenho os dois pontos altos aqui, o cruzado. Eu vou no primeiro ponto alto, olha, já faço um ponto em relevo pego pela frente. Vou no próximo ponto alto e faço um ponto alto em relevo pego por trás. Esse ponto cruzado eu vou pular. Já vou para o próximo ponto e vou continuar acompanhando. Agora eu faço pela frente, o próximo, por trás. Pela frente. Por trás. Vocês observem que o ponto que eu cruzei eu estou pulando. Não estou trabalhando nele, só trabalho nos dois pontos altos. Olha, fiz um por trás, vou no próximo ponto, um pela frente e um por trás. Tem o ponto cruzado aqui, eu pulo, vou para o próximo e vou trabalhar, ok? Então vamos percorrer assim, trabalhando somente em dois pontos do motivo, pulando o ponto cruzado e fazendo a nossa barrinha, um ponto relevo pela frente e um ponto relevo por trás. Vamos caminhar assim por toda a carreira. Olha, pessoal, cheguei aqui então ao final da carreira, sempre trabalhando em dois pontos e pulando o cruzado. Agora eu tenho as duas correntinhas aqui. Nessa carreira, eu já vou eliminar essas duas correntinhas para a gente trabalhar só o pontinho barra. Então, eu tenho as duas correntinhas, o primeiro ponto é em relevo pego pela frente, né? Como eu vou acompanhar o ponto? Eu fecho assim: olha, eu passo a agulha por trás do meu ponto, puxo uma laçadinha e subo três correntinhas. Meu primeiro ponto em relevo pego pela frente já está feito o próximo é por trás. Eu continuo acompanhando próximo pela frente, próximo por trás e agora nós só vamos percorrer acompanhando o ponto. Eu vou acompanhar assim, uh, por quatro. Carreiras, tá? Até eu atingir o comprimento que eu mostrei para vocês. E quando eu chegar aqui para fechar a minha carreira, eu fecho da mesma maneira que eu fechei essa. Eu passo a agulha aqui, olha, por trás do ponto, puxo a laçadinha e já subo três correntes que o meu ponto, primeiro ponto, já fica feito. Tá bom, gente? Então vamos lá completar agora as quatro carreirinhas do nosso ponto. Olha, pessoal, completei então a outra manguinha e ficamos assim com as nossas duas manguinhas já finalizadas, né? Agora vamos começar a fazer o capuz. Então eu coloco o meu fio aqui, olha, fiz três correntinhas para iniciar e vou trabalhar somente em ponto alto. Um ponto alto para cada pontinho, tá? Vamos fazer essa carreira toda em ponto alto. Eu vou com vocês até chegar aqui, olha, onde eu tenho o lequinho de início. Nesse pontinho aqui, nós vamos fazer um aumento, tá? Então vamos lá: um ponto alto para cada pontinho. Já estou prendendo meu fiozinho lá atrás. Que fica mais fácil depois para eu poder arrematar. Olha, estou chegando aqui onde eu tenho o Vizinho. Nesse ponto que fica em cima do Vizinho, eu vou fazer dois pontos altos. Vou fazer um aumento. Aqui nesse pontinho e agora continuo percorrendo normalmente um ponto alto para cada pontinho e vamos percorrer assim por toda a carreira fazendo um ponto alto quando eu chegar aqui nesse pontinho onde eu tenho o vizinho da minha pala, eu vou fazer dois pontos altos no próximo e no próximo. Tá, então nós vamos fazer quatro aumentos: olha, um, dois, três e quatro. Toda vez que eu chegar nesse vizinho aqui da pala, nesse pontinho aqui, eu faço dois pontos altos, ok? Vamos lá, então, até o final da carreira. Cheguei aqui ao final da carreira, percorri em ponto alto, fazendo quatro aumentos, sempre onde tenho o lequinho da pala, tá? Agora, eu, nós vamos fazer o mesmo pontinho aqui da pala para o capuz por algumas carreiras. Então, eu faço uma correntinha, vou virar o meu trabalho e vou trabalhar um ponto baixo, pegando a correntinha de trás sempre pegando aqui a laçadinha de trás do meu ponto. Olha, veja. Igual nós fizemos na pala, né? Tenho as duas laçadinhas, eu pego a de trás. Vamos caminhar assim até o final da carreira. Cheguei aqui ao final da carreira percorrendo somente em pontinho baixo. Agora eu viro o meu trabalho. Vou subir aqui um pontinho baixo, duas correntinhas, meu primeiro ponto alto, e vou trabalhar essa carreira em ponto alto, também pegando na laçadinha de trás, tá? Só o primeiro e o último pontinho que vocês podem pegar normal. O resto vamos pegar na laçadinha de trás, igualzinho nós fizemos na pala do nosso Casaquinho, tá gente? Não tem segredo. Nós vamos fazer o mesmo pontinho. Uma carreira em ponto alto, pe pegando na laçadinha de trás e uma carreira em ponto baixo. Sempre repetindo essas duas carreiras, igual nós fizemos aqui na palhinha. Eu vou fazer adiantar o meu aqui, fazer por algumas carreiras e volto para mostrar para vocês quantas carreiras eu fiz e qual vai ser o próximo passo? OK? Vamos lá então. Olha, gente, eu terminei a parte do capuz. Eu fiz aqui 18 carreiras acompanhando a pala. Uma carreira de ponto alto, uma de ponto baixo, uma de ponto alto e uma de ponto baixo. Fiz por 18 carreiras. Parei aqui na carreira de ponto baixo. Aí eu já adiantei aqui porque é tudo que eu já ensinei para vocês. Fiz duas carreirinhas do ponto cruzado, do mesmo jeitinho que nós fizemos aqui. Depois eu fiz uma carreira de ponto alto e uma de ponto baixo para finalizar. O meu capuz ele ficou com 16 centímetros de altura até agora, olha. Tá? 16 centímetros. Vamos fazer mais um, duas carreirinhas de acabamento ainda. E agora nós vamos fazer o seguinte: vamos dobrar. Ficamos aqui pelo lado do avesso. Eu cortei o meu fio com o comprimento que dê para eu costurar aqui. E nós vamos unir essa parte que vai ser a parte que vai ficar em cima da cabecinha tá? Vamos fechar o capuz aqui nessa parte. A costura, gente, vocês podem fazer da maneira que preferir, que tiver acostumada, tá bom? Então vamos lá agora unir essa parte para depois fazermos o acabamento nas laterais. Olha, gente, para quem tem alguma dúvida aí de costura, vou deixar uma sugestão, tá? Então eu pego aqui, olha, as duas laçadinhas, vou lá na outra parte, pego as duas laçadinhas também. Fiquei desse lado, vou voltar para o outro lado. Pego as duas laçadinhas desse lado, pego as duas desse lado. Vamos voltar agora, olha, fazendo a mesma coisa. OK, gente? Vocês podem fazer a costura aí do jeito que preferir, que mais gostar, né? Que é somente uma sugestão para as iniciantes, talvez tenham alguma dúvida na costura, então eu vou mostrar como estou fazendo o meu, tá? Vai ficando assim, tá? Vamos lá então costurar toda essa parte do nosso capuz agora. Agora eu vou colocar o fio aqui nessa lateral do casaquinho e vou subir percorrendo em ponto alto, dar a volta em todo o capuz e descer na outra lateral, tá? Fazendo somente ponto alto nessa primeira carreira. Então eu subo aqui três correntinhas e vou trabalhando aqui na lateral dos pontos. Aqui, gente, não tem número certo de ponto. Conforme vocês forem fazendo, o próprio trabalho de vocês vai pedindo aonde vocês têm que fazer o pontinho. Geralmente, olha, dois pontinhos em cada lateral da carreira, tá? É, mas, se você notar que tá ficando muito embabadado, você coloca menos. Se você notar que tá ficando repuxado, você pode colocar mais, tá? Isso depende muito da, da tensão do ponto de cada uma de vocês, como vai ficar o, o trabalho. Mas, não tem um número certo, não. Vocês vão olhando, olha... O próprio trabalho, conforme vocês forem fazendo, vai dando a, a direção aonde tem que colocar. Olha, que eu vou colocar dois, e vou sempre observando para que ele fique retinho, sem embabadar e sem repuxar, nem muito largo, nem muito apertado. tá? Então vamos caminhar assim: subir toda essa lateral, dar a volta aqui em todo o capuz e descer na outra lateral do casaquinho, somente fazendo ponto alto. Percorri então tudo em ponto alto ao redor do capuz e desci aqui na outra lateral. Agora nós vamos fazer o pontinho barra, igual nós fizemos aqui nas manguinhas tá então vamos percorrer todo o que nós fizemos em ponto alto nós vamos fazer no pontinho barra eu viro o meu trabalho primeiro pontinho Eu vou subir três correntinhas que é um pontinho de borda e vou trabalhar olha um ponto em relevo pela frente um ponto em relevo por trás. Um pela frente. E um por trás. Aqui é igualzinho, nós já fizemos na barrinha do casaquinho, nas manguinhas, tá bom, gente? Então, vamos lá percorrer toda a lateral e toda a volta do capuz, descendo na outra lateral. Onde nós fizemos o ponto alto, nós vamos fazer agora o pontinho barra. Vamos lá então. Fiz então a carreirinha de ponto barra. Aqui também no gorrinho, olha. Tá? Agora, aqui no gorrinho eu não vou trabalhar mais. Eu vou deixar o acabamento dele assim, só com essa carreirinha do ponto barra. Eu vou trabalhar só as duas laterais da frente até a altura da primeira carreira da pala aqui, olha. Onde tem o vizinho da primeira carreira da pala, nessa carreira é onde eu vou trabalhar, olha. Primeiro vizinho da pala. Venho nessa carreira de ponto baixo aqui e marco. Então agora eu vou trabalhar as duas partes da frente. Não vou fazer casa do botão, tá gente? Nós vamos abotoar no próprio espaço do ponto relevo, porque fica um bom espaço. Então agora o que eu vou fazer? Eu vou acompanhar o ponto por mais é, três carreiras, tá? Do ponto barra desse lado e do outro e podemos arrematar, ok? Vamos lá então. Olha pessoal, está pronto o nosso. Casaquinho. Eu fiz uma brincadeira aqui com botões coloridos para dar uma alegria aqui na nossa peça, né? Dar aí uma identidade diferente para o nosso trabalho. E como eu falei para vocês, olha, eu abotoei aqui no próprio ponto, né? Olha, tá? o botãozinho e abotoei aqui no próprio ponto. Ele tem um espaço bom que dá para gente abotoar tranquilamente. Esse botão não é tão pequeno, é um botãozinho até médio, né? Mas deu para abotoar perfeitamente aqui. Ok, gente. Então por hoje é só. Nossa aulinha fica por aqui. Um grande beijo a todos vocês. Fiquem com Deus. E até a próxima!